Advogados buscam reverter suposta confissão do ex-assessor Fabrício Queiroz sobre o esquema das rachadinhas. Rio de Janeiro, Rodrigo Viga. A defesa de Fabrício Queiroz vai tentar reverter na justiça uma suposta confissão feita pelo ex-assessor parlamentar de que realmente houve prática de rachadinha no gabinete do ex-deputado estadual, agora senador da República, Flávio Bolsonaro, à época em que ele tinha uma cadeira na Alerj, a Assembleia Legislativa aqui do Estado. Essa confissão teria sido feita por Fabrício Queiroz em uma petição protocolada em 2019, no ano passado, quando o ex-assessor ainda era defendido por um outro advogado. Queiroz teria confessado a prática da rachadinha no gabinete de Flávio Bolsonaro, mas teria isentado o parlamentar. Teria dito que Flávio não sabia do esquema de cobrança de pedágio em cima do salário dos funcionários. Esse ano, o ex-assessor parlamentar passou a ser defendido por um outro advogado, Paulo Emílio Catapreta. A nova defesa, inclusive, afirmou nesta quarta-feira que provas estão sendo produzidas para absolver Queiroz da denúncia da prática de rachadinha. Queiroz segue em prisão domiciliar junto com a esposa no apartamento do casal, em Jacarepaguá, na zona oeste da cidade. Os dois e o próprio senador Flávio Bolsonaro, entre outras pessoas, foram denunciados recentemente pelo Ministério Público à Justiça Fluminense. Nesta quarta-feira, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, liberou para julgamento o habeas corpus que garantiu essa prisão domiciliar a Fabrício Queiroz, após ele ser preso em Atibaia, na casa-escritório do ex-advogado da família Bolsonaro, Frederico Wassef. O julgamento virtual desse habeas corpus está previsto para acontecer no começo do mês que vem. Do Rio de Janeiro, Rodrigo Viega.